nosso contato com Deus. Passa a palavra ao senhor secretário do Pleno, Luiz Tomimato, para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 36ª sessão ordinária, realizada em 3 de setembro de 2012, presente pelo ministro Aires Brito, procurador-geral da República, por Roberto Monteiro dos Santos, aprovado segundo processo. Ação penal. Da ata, consulto os ministros sobre o respectivo conteúdo, declaro aprovado. Então, a presença deste formado, do tamanho do curso de direito das seguintes instituições: Universidade Paulista, Campo Sorocaba, São Paulo, Universidade Salgado de Oliveira, Belo Horizonte, Universidade Litorânea do Brasil, Aruba, Rio Grande do Sul. Sejam todos os alunos, professores, orientadores e bem-vindos, e fazemos votos do melhor produto nosso convívio com os ministros da Suprema Corte do nosso país. Para o dia de continuidade do julgamento, aprovou a Ação Penal 470, que propõe o Minas Gerais, com o Comandante de Excelência do nosso Pato Barbosa, como revisou a Suíça Nacional do Futebol de Andorra, que autou os reis e reis publicamente conhecidos, e passa um breve retrospecto à última sentada do julgamento. Decisão. Após o voto do ministro do Pato Barbosa, o relator, julgando procedente a ação para condenar os réus Cátia Rabelo, governador de Salgado, Alina Camargo Torres de Jesus e Vanessa Camarinha, como encontro no delito descrito no artigo 4º capítulo da Lei 7.492, de 1986, e respeito ao direito da instituição financeira, constante do Instituto da Denúncia, assim como, após o voto do socialista, o ministro Ricardo Lewandowski, relator, que acompanhava, tanto os dois, Cátia Rabelo e Leandro Salgado, o governo foi suspenso, tanto da contagem do voto do socialista e o ministro Lewandowski. Isso, quanto aos dois, Alina Camargo Torres de Jesus e Vinícius Camarinha, presidente do Ministério do Trabalho, 13 de maio de 2012. E Ricardo Lewandowski, passou-lhe, portanto, com o seu voto, no que toca ao Ministro Quinto Pagão, da Denúncia. Obrigado por constatar a palavra. Para os ministros, seus ministros, seus advogados, tomar posição. Eu, desta feita, procurarei evitar, quem sabe, um voto tão decisivo como já apresentei aqui, mas tentarei fazer um voto que está estudiando, ou seja, Thank you.
jogava outras bolsas todas, e procurei conversar com as pessoas e com as bolsas, sendo apenas as pessoas mais especiais. E também que tratarei primeiro de ainda tomar todas as pessoas. E por então, com a Procuradoria-Geral, eu vou, idealmente, como foi a criação, sobre as trabalhadoras de desenvolvimento de trabalho, tomando palavra todos os recursos, contribui para a parte do plano de desenvolvimento do Banco Rural. E por enquanto, eu trarei a palavra todas as verduras da linha, e programa chamado Nunca Financeiro, que teriam escutado os demais dentes, denominado de política e internacional, por aspas, uma peça de recursos que viabilizou a parte de diversos crimes objeto da corrupção, obtido mediante empréstimos simulados ao longo de advogados no caminho da base, que permitiu o repasse dos valores aos documentais penais, com terceiros respostos. Este é o documento de gestão, gastei o próximo valor aí. Darei mais detalhes do plano de atividade, mas para a Ana Tamara e todos os vistos, é um texto bastante interessante, suficiente para que eu possa embasar o meu bloco. Mas antes de tudo, inicialmente, eu lembro que o grupo é tudo que é conhecido em aquele caso. Apurar e se pegar criteriosamente os atos praticados pelos agentes
para integrar a norma penal aberta do que cuida na espécie. Com essa postura hermenêutica, amparada no conjunto de elementos probatórios constitucionais, concluindo a sessão passada que o Pato Rabelo e José Roberto Salgado praticaram o delito de execução fraudulenta. Entretanto, segundo ponto, o segundo dano se porventura possa ter entendimento contrário, os subsídios probatórios que integram o processo não lhe permitem chegar à mesma conclusão. Em outras palavras, não se foi convencido de que a ré Helena Penel e todos os juízes têm agido de forma fraudulenta ou arduosa na gestão da instituição financeira. Nesse sentido, eu disse inicialmente que antes de ser contratada pelo Banco Rural em 12/4/2004, Helena Penel jamais havia trabalhado em um estabelecimento de crédito de acordo com diversos dependentes colhidos ao longo do contraditório. Aí é que vem a minha perspectiva ortodiana dessa vez, porque quero examinar a sua vida, as circunstâncias em que se deram os fatos, no caso ela alegadamente teria tido participação ativa. Então, digo que, a corroborar esta conclusão, no sentido de que ela jamais trabalhou numa instituição bancária, financeira, de crédito, de fato, que este mundo Maria Tereza Fonseca Bittar Barbosa, de 1925, a 1307, de volume 98, verbo, entre aspas, diz essa testemunha que foi secretária executiva no período de 1996 a 2004. E depois assumiu o cargo de chefe de gabinete da presidência do Banco Rural. Diz que a Helena foi contratada para vice-presidência administrativa após a morte de José Augusto Dumont. Diz que a Helena não tinha experiência profissional anterior no sistema financeiro, sua origem é do comércio, mais especificamente de supermercados, que acredita, inclusive, que a mesma era vice-presidente de um grupo estudiado do Nordeste, no Nordeste. Tal também o testemunho de Vanir Almeida Costa, por 21.372, volume 98, entre aspas, assegura o seguinte. A Helena Tenório era oriunda de um segmento não bancário. Diz que a especialidade da Helena Tenório era na área de consultoria, mais especificamente de preparação dos executivos do banco para o futuro. Diz que a Helena seria a pessoa responsável para fazer a interface entre o banco e as empresas que realizaram esse treinamento. Diz que essa era a finalidade específica da contratação de Helena Tenório. E mais ainda, o depoimento de Maria Cristina Coutinho de Lasca, de folha 33.817 a 33.818, do volume 157. Então há uma pergunta a essa testemunha. A senhora sabe qual o cargo que ela, a Helena, ocupava no Banco Rural? Diz a testemunha, vice-presidente. Outra pergunta. A senhora sabe se antes do Banco Rural a senhora Helena chegou a trabalhar em qualquer outra instituição financeira? Resposta da testemunha, não. Ela só trabalhou nas empresas que citei. Nova pergunta. A Helena chegou a comentar com a senhora o motivo de ela ter recebido o convite para que ela foi chamada a trabalhar no Banco Rural, especificamente para o quê? Diz então a testemunha, exatamente para a profissionalização do grupo, porque era uma empresa familiar e ela foi contratada por uma pessoa que faleceu logo após a sua contratação, um mês depois. Ela foi contratada exatamente para dar uma outra forma, porque tinham pessoas que investiam cargos de liderança no grupo por serem parentes dos donos da empresa. Então ela foi para a empresa, para a área de recursos humanos, para a profissionalização, para fazer uma gestão de pessoas e avaliar as funções que exerciam os executivos da empresa, a fim de verificar se eram pessoas capazes de exercer essa função ou não, dentro do desenho profissional. Fim do depoimento. Com base nesses testemunhos, e no mais que se contém nos autos, observo que a atividade profissional de Helena Tenório sempre esteve voltada
para as áreas de estratégia e recursos humanos, constando-se em seu currículo passagens por distintas empresas como a Ford do Brasil, Companhia de Cigarros Santa Cruz e a rede de supermercados Bom Preço, onde trabalhou nesse mesmo campo de atuação, foi 45.731 a 45.734 do volume 215. Verifico ainda que a Ré, no ano 2003, constituiu uma empresa de prestação de serviços dedicada à consultoria administrativa, portanto, 2003, a qual prestou serviços para diversos clientes da área de estratégia e recursos humanos, entre as quais a MRS, empresa ligada à Vale S.A., o Ponto Frio e o próprio Banco Rural. Foi de 45.736 a 45.739, volume 215. A Ana Tenório, demais, foi contratada em 2004 pelo Banco Rural mediante um contrato de trabalho com prazo de 2 anos para a elaboração de um trabalho específico de planejamento e reestruturação interna. Enquanto ela é uma pessoa de relações humanas, que constitui uma pequena empresa, foi contratada em 2004 para esse serviço, a sua empresa foi contratada. Então, depois disso, certamente porque sua empresa está individual fazendo um bom trabalho, ela foi contratada definitivamente para trabalhar nessa mesma área. E aí, observe um aspecto interessante neste ponto, que é o seguinte, que eu tenho que ressaltar. Ela, a Iana Tenório, ingressou no banco 3 dias antes da morte de seu presidente, o então presidente José Augusto Dumont, o qual, alegadamente, iniciara o relacionamento espúrio da instituição financeira com as empresas de Marcos Valério, conforme consta do interrogatório da acusada. Confira-se. Ela confirma isso. Eu fui apresentado ao conselho na quinta-feira. No domingo, o senhor José Augusto Dumont faleceu num acidente automobilístico. Folha de Serviço, 1996, volume 77. Portanto, ela confirma, esses fatos estão documentados. Ela entrou no banco, 3 dias depois, o senhor José Augusto Dumont faleceu. Seria aquele que teria engendrado todo esse esquema. Percebe-se, pois, que a Iana Tenório jamais trabalhou com José Augusto Dumont, repito, um dos supostos articuladores do esquema ilícito citado na denúncia. Ademais, na qualidade de vice-presidente de suporte operacional do banco, como revela a própria denominação do cargo, vice-presidente de suporte operacional do cargo, é claramente uma função de natureza administrativa, de suporte, de apoio, de logística, a Iana Tenório não teve nenhuma participação no relacionamento comercial entre o Banco Rural e as empresas ligadas ao Correio Marcos Valério, e muito menos entre aquele e o PT, como também não se envolveu nas negociações que culminaram nos empréstimos objeto desta ação penal, até porque sequer trabalhava na instituição financeira à época em que foram concedidos. Um fato relevante é que, em março de 2006, a Iana Tenório desvinculou-se do Banco Rural, o que demonstra que a sua situação é totalmente distinta da dos demais correios, os quais continuaram ligados a essa instituição financeira depois dessa data. Quer dizer, o seu vínculo com a instituição era de caráter meramente empregatício. Ela era uma especialista em relações humanas, ou RH, montou uma pequena firma, que foi contratada pelo banco, depois ela foi contratada pessoalmente, fez o seu serviço e foi embora. Os demais permaneceram na empresa. Ela era uma simples empregada, não tinha acesso a nenhum escalão do escritório do banco. Perfeito, digo eu, não há nenhuma prova nos autos de que a Iana Tenório tivesse mantido qualquer espécie de contato com o Marcos Valério, com os postos deste, no tocante aos empréstimos objurgados pelo Ministério Público, especialmente porque ela não tinha, como já notei, qualquer ingerência nos setores do banco responsáveis pelas operações de crédito. Pelo contrário, Marcos Valério assegurou em seu interrogatório,
que foram as 16.360 do volume 76, o seguinte: esses empréstimos são tratados por Cátia Rabelo, a quem foi informado que todos os empréstimos contraídos pela SMPIB tinham por destinatário o PT. E mais, disse Marcos Valério, com todas as letras, entre aspas, não conhece a Ana Tenório. Essa declaração, tão taxativa, tão categórica, são as folhas 16.355 do Gauss. A correcata Rabelo, seu turno, também, no respectivo interrogatório, ratificou tal assertiva, nos seguintes termos, entre aspas. Questionada como na cúpula do Banco Rural, após a morte de José Augusto Dumont, manteve contato com Marcos Valério, respondeu que principalmente interrogando e depois do vice-presidente operacional José Roberto Salgado, folha 16.362 do volume 76. De igual forma, consta do interrogatório do Correio José Roberto Salgado que ele, entre aspas, reitera que quem passou a cuidar dos referidos empréstimos a partir de dezembro de 2004 foi interrogando no contexto acima relatado, tendo tido um ou dois contatos com Marcos Valério para cobrar os débitos e nestes, asseverando ao mesmo que para o Banco Rural, quem era o devedor era SMPIB e não o PT. Todas tais. O mesmo se pode afirmar quanto aos correios Cristiano Paz e Ramon Rolebá, sócio de Marcos Valério. Ambos afirmaram em juízo, portanto, sob o crivo do contraditório, que não conheciam a Ana Tenório. Folhas 16.474 e 16.514. Embora, quanto a Ramon, a ré tenha dito em interrogatório, as folhas 16.697, que teve com ele alguns contatos, pois, entre aspas, era a pessoa que representava tecnicamente a empresa de publicidade em situações que estavam vinculadas, fecha aspas. Ramon Rolebat era realmente técnico, estava na área de criação das agências de publicidade, assim como também Cristiano Paz. Ou seja, digo eu, os contatos de Ayana eram condizentes com a função que ela exercia na área administrativa do banco, a de manter alguns contatos com o Ramon, que fazia aquela parte de publicidade, mas jamais tratou com ele, isso ficou evidente, qualquer empréstimo ou renovação de empréstimo. Então, digo eu, bem examinados os autos, portanto, a meu ver, não ficou comprovado que a Ana Tenório tivesse conhecimento da ilicitude dos empréstimos contraídos pelas empresas publicitárias com o Banco Rural, até porque ingressou nele em momento ulterior à sua concessão e ainda porque não mantinha nenhum relacionamento com os sócios dessas empresas publicitárias. É preciso registrar, ademais, que de todas as operações de crédito arroladas na denúncia, a Ana Tenório participou de apenas duas renovações de empréstimo, uma referente à SMPIB e outra correspondente à Gracite Participações. As duas renovações, conforme consta das alegações finais do parquê, foram efetuadas no mesmo dia, ou seja, em 29/2/2004. Foram os 45.359 do volume 214. Mas é preciso levar em consideração que ambas as renovações foram assinadas em conjunto com o acusado José Roberto Salgado, na mencionada data de 29/6/2004, ou seja, pouco mais de dois meses da contratação de Ayana Tenório pelo Banco Rural. Tinha acabado de entrar no Banco Rural, ela é especialista de outra área. E ela, nós veremos aqui, ela integrava de forma bissexta o Conselho de Administração, assinava formalmente os documentos, ela participava, na maior parte das vezes, para integrar o quórum necessário para aprovação e renovação de alguns alguns empréstimos. Então, digo eu, ou seja, ela entrou pouco mais de dois meses depois da contratação de Ayana Tenório pelo Banco Rural, o que me leva a concluir com a necessária segurança de que ela nada mais fez do que seguir a orientação do então vice-presidente de operações, que era o responsável pela área, relativamente a mútuos anteriormente aprovados pela alta cúpula da instituição financeira, mesmo porque até então nada de anormal havia transpirado com relação a eles. Mas digamos nós, se nós fôssemos contratados em uma outra área, em um grande banco, e
60 dias depois da contratação, foi sido chamado a participar de uma reunião da alta cúpula da diretoria para a renovação de empréstimos que já haviam sido construídos e renovados várias vezes anteriormente. Será que nós, à vista, sobretudo, do aval, do voto positivo dado pelo responsável da área, teríamos nós coragem de contrariar um parecer, uma opinião abalizada dessa? É uma pergunta que fica no ar e que serve para que nós, da academia, meditemos sobre a situação da nossa ré, a Helena Tenório. Então, digo eu, continuando, conceito, o papel específico de Helena nessas operações precisa ser analisado com muito cuidado antes que lhe impute uma pesada responsabilidade com o penal, pelo simples fato de ter participado dessas duas renovações. Em outras palavras, o elemento subjetivo do tipo, ou seja, o dolo específico, para mim, não ficou claramente evidenciado. De fato, é importante ressaltar que a Helena Tenório, quando participou da reunião de diretoria em que ocorreu a renovação dos empréstimos, encontrado com o Isau pesado há pouco tempo do banco, pois só ingressou na instituição em 12/4/2004. Lembro mais uma vez que a renovação dos dois empréstimos foi autorizada em 29/6/2004. Assim, parece-me razoável concluir que ela, inclusive em razão de sua pouca experiência na área, não tem outra opção senão concordar com a renovação dos empréstimos, sobretudo que a Grafite já havia sido contemplada com duas renovações pretéritas, ao passo que a SMT e B foram concedidas antes três prorrogações. Foi precisamente nessas circunstâncias que a Helena Tenório aqueceu formalmente os termos do regulamento do banco em prorrogar pela terceira vez o empréstimo relativo à Grafite e pela quarta vez aquele contraído pela SMTB, amparada no voto e na presumida experiência de José Roberto Salgado, vice-presidente de operações da instituição financeira. Para a Helena Tenório, como se pode imaginar, cuidava-se de uma renovação de crédito normal e regular em benefício de antigos clientes do banco, contra os quais, à época, não pesava nenhuma suspeita de que tivessem praticado algum ilícito, mormente mediante a utilização dos ditos empréstimos para fins escusos. Interessante nessa linha registrar que a Helena Tenório consignou em seu interrogatório judicial, a meu ver, um tanto quanto candidamente. Pergunta o juiz: e se então chegava a aprovação de uma operação pelo comitê, mas o parecer do analista era contrário? A senhora tomava alguma medida? Disse ela, interrogando. Na hora em que chegava, eu tinha um especialista, e esse era um diretor estatutário responsável por aquela área. Então, teoricamente, ele teria que ter analisado todos aqueles aspectos, além de outras pessoas que tinham conhecimento técnico acima. Eu acho que quando a gente está no meio da aprovação, nos níveis mais embaixo, você pode levar em consideração isso. Mas quando você chega em cima, teoricamente, se a área de crédito oficial da empresa, se a vice-presidente de operações, responsável por clientes e com a ponta, me deu o ok, eu acho que esses têm competência suficiente para tomar a decisão. Cabe a mim, se fosse alguma coisa normal, muitas vezes eu não enxergava efetivamente, porque eu não venho dessa área, alguma coisa que por acaso tivesse alguma anormalidade que eu não vivenciei durante o período que fiquei lá, folhas 16.707. Vejam que é um documento um tanto complicado, com português um pouco também confuso, até porque resulta de notas taquigráficas e ela está respondendo a um magistrado. Mas o que se extrai desse depoimento é que ela realmente estava nessa reunião, ela vinha de uma área que ela chamava de baixo, de banco, né? De andar de baixo, e de repente foi alçada a cúpula do banco e se fiava na expertise do vice-presidente responsável pela área de crédito. Mais adiante, em seu interrogatório, com a mesma candura, ela afirma o seguinte: pergunta o juiz, alguma vez a senhora opinou pela desaprovação? Diz ela: não.
eu acho que no ano em que eu cheguei, inclusive, eu não participava nem de todas as reuniões. Quando não podia, passava para outra pessoa, porque eu não era mola mestra em autorização de empréstimo. A cobrança maior que existiu para mim, de fato, a questão da reestruturação da empresa, preparar a empresa, aguentar o barco de desmonte, foi muito grande por causa da crise, de ligar as pessoas da melhor forma possível, garantir que as informações chegassem até as autoridades competentes, foram 16.712. É por isso que eu cheguei a concluir que, a mim, me pareceu que a participação de Ayana era um tanto quanto dispensa. Ela era chamada quando faltava fórum, ela preferia mandar outra pessoa, e quando ela ia às reuniões de diretoria, ela era cobrada, na verdade, com relação à função que ela, de fato, exercia, que era na área de recursos humanos. Digo, então, o seguinte, desde depois que a Ayana Tenório tinha uma participação ocasional nas reuniões de aprovação de créditos, apenas para cumprir uma formalidade, para preencher o quórum, eis que sua área de atuação era completamente diversa. Vale registrar, ademais, que não há uma prova sequer nos autos de que a Ayana Tenório mantivesse qualquer relacionamento com os demais correntes desse processo, apesar de integrar uma suposta organização criminosa, seja pessoal, seja profissional, salvo, evidente, com aqueles com os quais trabalhava no próprio banco, mas apenas em termos estritamente funcionais. Cumpre notar, uma vez mais, que Marcos Valério, apontado na denúncia como coordenador do chamado núcleo operacional, afirmou taxativamente, entre aspas, não conhece a Ayana Tenório, foram 16.355. Ressalto por derradeiro, e aqui é até um argumento um tanto quanto controvertido, mas como já está nos autos, foi ser esclarecido, que o fato de Ayana Tenório ter sido sancionada com a pena de inabilitação temporária para gerir a instituição financeira no bojo do processo punitivo número tal do Banco Central não acarreta necessariamente a sua condenação automática pelo delito de gestão fraudulenta. Tal dado serve apenas como indício que, corroborado por outros elementos probatórios, poderia eventualmente fundamentar um édito condenatório. Isso porque há uma total independência entre as esferas penal e administrativa, exigindo a primeira delas um rigor muito maior para a imposição de uma sanção. Isso foi assentado com todas as letras pelo plenário desta Suprema Corte ao julgar o caso de João Paulo Cunha, quando se desprezou, se deixou de lado o acórdão do Tribunal de Contas da União, que dava por isla a licitação de uma agência de publicidade, a SMP, que se travou lá na Câmara dos Deputados, e vemos que exatamente isso, olha, a decisão administrativa não contamina a esfera penal de forma alguma. Então, no caso, para a caracterização, e digo mais, para a caracterização do delito de gestão financeira fraudulenta, conforme já observei, é preciso que se comprove que o agente tenha atuado de maneira ardilosa ou enganosa, o que não ocorre no âmbito administrativo, na qual a responsabilidade pode decorrer do estado de alguém ocupar um cargo de direção. As penalidades aplicadas pelo Banco Central, ademais, tiveram por fundamento os artigos 51 e 44 da Lei 4.395, de 64, que não tratam da responsabilidade penal dos diretores, gerentes, membros de conselhos administrativos ou fiscais de instituições financeiras. Ademais, o Samarani, que também teria sido apenado, ele continua gerindo essa instituição financeira. Não há penalidade administrativa, como eu digo, que está de lei daqui a pouco, ainda que prende de recurso ainda. E eu digo, então, não é por outra razão que os quatro dirigentes do Banco Rural, a exemplo de Wellerson Antônio Rocha, Guilherme Rocha Rabelo, João Heraldo dos Santos, entre outros, embora tenham sido apenados administrativamente por condutas semelhantes, não foram denunciados pelo Ministério Público. Uma coisa não tem nada a ver com outra. Além disso, de fato, que a punição administrativa da Ayana Tenório sequer tornou-se definitiva, uma vez que se encontra ainda pendente de recurso administrativo. Em consulta ao Sítio Eletrônico do Banco Central do Brasil, verificou que o processo administrativo número tal, que tramita no Conselho de Recursos,
custo do sistema financeiro nacional estão conclusos ao novo relator por sucessão, que se chama José Alexandre Buais Neto. Eu estou trazendo esse fato aos senhores e às senhoras, ministros e ministros, com toda a lealdade, para que possam avaliar se isso pode ou não pesar desfavoravelmente a ré, em que medida isso pode eventualmente pesar. Então, dito isso, concluo o seguinte. A Ana Tenório, primeiro, ingressou no banco apenas em 12 de abril de 2004, com todos os fatos alegadamente criminosos, praticados por organização também criminosa, já tinha ocorrido e praticamente esgotado. Não chegou a trabalhar com José Augusto Dumont, ex-presidente do Banco Rural, alegadamente responsável pelo início das operações tidas como fraudulentas. 3. No período em que ele esteve empregado, ela participou formalmente apenas 2 renovações de empréstimo para as empresas ligadas a Marcos Valério, depois de várias anteriores já aprovadas. E 4. Não conhecia nenhum dos correios desse processo, a não ser os que trabalhavam no banco, com os quais mantinha relações de natureza estritamente profissionais. Nesse passo, convém pontuar novamente o nosso ordenamento legal, segundo exaustiva, pacífica jurisprudência dessa corte, não contempla a responsabilidade penal objetiva, nem mesmo no campo societário, onde sabidamente é mais difícil a individualização da conduta dos agentes alegadamente envolvidos em fatos criminosos, dado o entrelaçamento das atividades dos sócios e administradores. Nessa linha, destaco as lúcidas observações feitas pelo ministro Celso de Mello, no HC 88.875 do Amazonas, que consta da emenda do julgado que a seguir transcreve, e diz o decano da corte: o sistema jurídico vigente no Brasil, tendo presente a natureza dialógica do processo penal acusatório, hoje impregnado em sua estrutura formal de caráter essencialmente democrático, impõe ao Ministério Público, notadamente no denominado reato societário, a obrigação de expor da denúncia de maneira precisa e objetiva e individualizada a participação de cada acusado na suposta prática delituosa. O ordenamento cultivo brasileiro, diz o ministro Celso, cujos fundamentos repousam, dentre outros precisos vetores condicionantes da atividade da persecução estatal, no postulado essencial do direito penal da culpa e no princípio constitucional do due process of law, com todos os consecutários que dele resultam, repudia as imputações criminais genéricas e não tolera, porque inéptas, as acusações que não individualizam nem especificam de maneira concreta a conduta penal atribuída ao denunciado. E faz precedentes. A denúncia deve conter a exposição do fato delituoso escrito em toda a sua essência e narrado com todas as circunstâncias fundamentais. Essa narração, ainda que sucinta, impõe-se ao acusador como exigência derivada do postulado constitucional que assegura ao réu o exercício em plenitude do direito de defesa. Denúncia que deixa de estabelecer a necessária vinculação da conduta individual de cada agente aos eventos delituosos, qualifica-se como denúncia inepta. Continua, excelência do ministro Celso de Mello, a mera invocação da condição de sócio ou de administrador de sociedade empresária, sem a correspondente e objetiva descrição de determinado comportamento típico que o vincule concretamente à prática criminosa, não constitui um fator suficiente apto a legitimar a formulação de acusação estatal ou acusar a aprovação de decreto judicial condenatório. A circunstância objetiva de alguém ser meramente sócio ou exercer cargo de direção ou de administração em sociedade empresária não se revela suficiente por si só para autorizar qualquer presunção de culpa inexistente em nosso sistema jurídico penal, e menos ainda para justificar como efeito derivado desta particular qualificação formal a correspondente persecução penal. E já finalizando, diz o ministro Celso de Mello, não existe no ordenamento positivo brasileiro, ainda que se trate de práticas consideradoras de macrodelinquência ou caracterizadoras de delinquência econômica,
a possibilidade constitucional de incidência da responsabilidade penal ou objetiva. Prevalece sempre em sede tribunal como princípio dominante do sistema normativo o dogma da conduta, o dogma da responsabilidade com culpa, nenhum crime sine culpa, absolutamente incompatível com a velha concepção medieval do versare in re illicita, banida no domínio do direito penal da culpa. Segundo emenda. Por todas essas razões, senhor presidente, e considerada a prova colhida nos autos, não estou autorizado a concluir que a Helena Tenório Torres de Jesus tenha contribuído de qualquer forma para a consecução do crime tipificado no artigo 4º, caput da Lei 7.492 de 1986, até mesmo porque o delito em questão não comporta a hipótese dolo eventual ou a modalidade culposa. Nesse registro, nesse sentido, registro a lição de Roberto Del Manto e outros, no seguinte sentido: tipo subjetivo é o dolo direto, isto é, a vontade livre e consciente de gerir fraudulentamente. Evidentemente, impossível a hipótese de dolo individual. Não se exige fim especial de agir. Casos adicionais, casos de dolo genérico. Mas termina: não há forma culposa. Então, senhor presidente, terminando esse meu voto, eu digo o seguinte: por todas essas razões, voto no sentido de julgar improcedente a presente ação penal para absolver a Helena Tenório Torres de Jesus da acusação de ter incorrido nas sanções do artigo 4º, caput da Lei 7.492 de 1986, com fundamento no artigo 386-7 do Código de Processo Penal. Procedente a ação, absolve a Helena Tenório Torres de Jesus da imputação do crime de gestão fraudulenta de instituição financeira. E desta lei só faz com base no artigo 386-7 do Código de Processo Penal. Procedente a ação, procede. O presidente analisa agora a situação de Vinícius Samarani. O Ministério Público também acusou o réu Vinícius Samarani, que foi concorrido para a prática do crime tipificado no artigo 4º, caput da Lei 7.492/96, gestão fraudulenta de instituição financeira. Jamais lhe foi imputado gestão temerária, que admite o dolo eventual. Importante isso. Eu consto da denúncia aqui, eu vou listar alguns trechos da denúncia para que possamos confrontá-los os textos com meus argumentos. Então, diz a denúncia, entre aspas, o seguinte: os dirigentes do Banco Rural, José Roberto Salgado, vice-presidente do Banco Nacional, Helena Tenório, vice-presidente, Vinícius Camarão, diretor estatutário, e Cássio Rabelo, presidente, são responsáveis pela gestão da instituição financeira, inclusive no que concerne ao Comitê de Prevenção e Lavagem de Dinheiro e pelas áreas de compliance, contabilidade jurídica e tecnológica. Contabilidade jurídica e tecnológica. Ainda segundo a acusação, na qualidade de gestor do Banco Rural, ele, entre aspas, efetuaram 19 operações de crédito com as empresas dos réus Marcos Valério, Ramon Roledá, Cristiano Belo Paz, José Florentino e com o Partido dos Trabalhadores, que totalizaram o valor de R$ 292.600.000 na data base de 31/5/2005, correspondente a 10% da carteira de crédito da instituição. Tais operações têm sido realizadas com essa data importante, 31/5/2005. Por isso é que estou revisando o texto da denúncia. Tais operações, concluí eu, teriam sido realizadas sem a correta classificação do nível de risco do crédito concedido em desacordo com as exigências contidas nos artigos 4 e 6 da Resolução 2.682 de 21 de dezembro de 1999. E a Procuradoria Geral da República aduziu ainda, entre aspas, o seguinte: que das 19 operações de crédito acima mencionadas, que não apresentaram a correta classificação do nível de risco de crédito, 8 foram classificados pelo próprio banco, haja vista a verificação de discrepância entre as classificações originariamente atribuídas,
pelos dirigentes do Banco Rural e o real nível de risco das operações, representando dívidas de montante de R$ 186.871.188,08. As operações de crédito em que ocorreram maiores discrepâncias entre os níveis classificados pelo dirigente do Banco Rural e aqueles determinados pelos auditores do Banco Central, em face da situação de total inadimplência, foram justamente aquelas efetuadas com as empresas envolvidas no esquema fora denunciado. SMPIB, Comunicação, Grafite e o Partido dos Trabalhadores, e aqui o Ministério Público especifica os valores dos mútuos que lhes foram concedidos. Isso conclui o parquê o seguinte, entre aspas: a expressiva discrepância dos níveis de classificação do risco de crédito resultou, segundo constatação do próprio auditor do Banco Central, que deliberada, insisto, a ação dos gestores do Banco Rural, com o propósito de omitir o efetivo nível de risco das operações e, por conseguinte, deixar de efetuar as devidas previsões, que, no caso dos seus empréstimos acima, têm que ser realizados no total do montante emprestado. E aí, Vossas Excelências já conhecem as implicações, isso que tem reflexo no balanço da empresa, no provisionamento de valores para credores de alto risco, etc. E aí, para finalizar, eu digo que o exordial acusatório escreveu ainda que denominou, entre aspas, o modus operandi do mecanismo fraudulento, as folhas tais e tais, os termos anteriormente evidenciados. A defesa do acusado, Vinícius Camarão, em suas alegações finais, sustentou em suma não ter tido ele qualquer participação nos empréstimos, deduzindo que estes foram considerados válidos, porquanto concedidos a empresas de grande porte, valores compatíveis com as suas receitas e com a prática da própria instituição financeira, com garantia de avais de sócios e questões de direitos florestais. Digo eu, então, que bem revisados os autos, entendo que o Ministério Público da Academia também, neste caso, não logrou provar a participação do réu em qualquer dos mencionados casos. A materialidade dos atos de gestão fraudulenta, para mim, ficou claramente evidenciada a materialidade, conforme procurei demonstrar, por ocasião do exame das condutas dos correios Cátia Rabelo e José Salgado. Entretanto, verifico que não se mostra possível dar como comprovada a autoria delitiva em relação a Vinícius Camarão. Primeiro, porque no período que mediou entre 2002 e abril de 2004, o réu, isso me parece importante, com a devida vênia, não ostentava condição funcional de gestor de instituição financeira, ou seja, não preenchia o requisito necessário para figurar como agente de gestão fraudulenta. Ele não era gestor. Ele participava da direção, ele era funcionário. Há uma controvérsia com relação a esse fato, mas eu vou esclarecer, penso que dá uma devida no momento oportuno. Aliás, o parquet, a meu ver, nem mesmo conseguiu evidenciar a participação do réu nos eventos citados da denúncia. As operações verbaçadas pelo parquet, como se sabe, datam de maio e setembro de 2003, época em que elas receberam as respectivas classificações de risco originais. Antes mesmo, portanto, de Vinícius Camarão passar a ocupar o cargo de diretor estatutário, que assumiu em 16 de abril de 2004, conforme está em prova o documento 49, de folha 49.332, volume 230. Eu peço aqui ao meu assistente, por gentileza, entregue aos meus muitos colegas e colegas o documento que comprova que ele somente assumiu a diretoria estatutária nesta época, e há inclusive um quadro, salvo engano, que eu quero ter um. Esse meu? Não. Da própria Polícia Federal, que mostra a evolução do quadro. Direção do Banco Rural desde 99. Então, nossos instrumentos poderão bem verificar esse fato. Não era gestor, não podia ser agente do crime de gestão fraudulenta. Bem, assim viveu, é certo que não participou da construção de qualquer
prédios empréstimos, olha, mencionados. Nem da classificação de serviço, desde que principal tarefa refugia completamente a sua competência. Nesse sentido, penso um esclarecedor depoimento de Nélio Brantz Magalhães, diretor executivo do Banco Rural, tem escrito a folha 21.264, volume 98. O que diz esse diretor do banco, o ex-diretor? Ele afirma o seguinte: todo o período de 2002 a 2004, até a morte de José Augusto Dumont, Vinícius Samaranho, ao que se recorda, nem era diretor do Banco Rural, trabalhando na área administrativa. Diz que nunca ouviu falar de qualquer participação de Vinícius Samaranho nas operações de empréstimos acima referidas. Essa questão foi conhecida pelo réu, e confirmando tudo o que disse na fase extrajudicial, dirimiu uma dúvida quanto ao cargo que ocupava antes de abril de 2004. Interessante esse aspecto, porque, no primeiro momento, imaginava-se que Vinícius Samaranho teria sido diretor antes de 2004, e ele chega a afirmar isso no seu depoimento inicial. Talvez querendo, quem sabe, exaltar-se, ocupava uma posição importante, ou que sabe porque essa sua posição funcional, que na verdade, como gerou um jovem funcionário, na verdade, era vista pelos demais empregados do banco como uma posição elevada, quase que ao nível de direção, mas na verdade, ele antes de 2004 não era diretor estatutário e não tinha poder de aprovar ou de vetar qualquer tipo de operação. Então, transcrevo o que ele disse perante o juiz, em que ele confirma integralmente tudo o que disse na fase extrajudicial, salvo com relação a esse detalhe que ele corrige. Agora, esse documento dele, perante o juiz, é comportado por esses documentos que estão jogando a vossa excelência, e em que ele diz o seguinte: olha, confirma integralmente o documento testado perante a autoridade policial e acostado às folhas 5.999 a 6.001, volume 29 dos autos. Bem como a sua assinatura nela oposta. Esclarece apenas que em 2002 exercia a superintendência com todos os internos, sendo eleito diretor secretário em abril de 2004 após o falecimento de José Augusto Dumont, quando, como todos nós sabemos, houve toda uma reestruturação do banco em função do falecimento do dono e presidente, o fundador do banco, ou pelo menos representante a família dos fundadores do banco. Ou seja, digo eu, antes dessa data, Vinícius Samaranho era mero empregado do Banco Rural, ainda que com título pomposo de superintendente, sem qualquer poder de conceder ou vetar empréstimos ou de renová-los, pois não integrava a diretoria da instituição. Por outro lado, constato que o acusado Vinícius Samaranho sequer participou de qualquer das rolagens das dívidas aqui tratadas, motivo pelo qual não pode ser responsabilizado pelos atos de gestão fraudulenta que a acusação lhe imputa. E ressaltasse igualmente que o réu não integrava o Comitê de Prevenção e Combate à Lavagem de Dinheiro do Banco Rural no período apontado pelo Procurador-Geral da República, 21/2/2003 a 21/1/2004, no qual teriam ocorrido as recolhidas operações de crédito e outras transações internacionais por meio dos bastos estrangeiros do Banco Rural. Isso é importante porque depois se imputa aos dirigentes a evasão de divisas, mas isso é um outro tópico que nós analisaremos oportunamente, sobre os quais temos suspeitas de lavagem de capitais. Ao revés, há comprovação nos autos de que Vinícius Samaranho assumiu a função de diretor responsável pelo Comitê de Prevenção à Lavagem de Dinheiro no Banco Rural somente em 31 de março de 2006, só em 2006, folhas 49.333, volume 230. 2006, então, o Comitê de Prevenção à Lavagem de Dinheiro do Banco Rural só em 2006, março de 2006. E aí, esse documento, a qual faz de referência, não entendeu para vossas excelências, que é o 49.333, é um documento que
que está nos autos, mas que encontra no site do Banco Central, em que ele consta, talvez como responsável por esta área, que a lei que rege a matéria exige que todo banco tenha um diretor responsável perante o Banco Central por esta área de prevenção de lavagem de dinheiro. Como necessário enfrentar ainda a questão, aí, outra questão interessante da Tavena, a questão da alegada omissão dolosa do réu. Como não se conseguiu provar nenhum fato contra ele objetivamente, que não participou de nenhuma reunião de diretoria, era um mero empregado, ele também não participou das bolagens, não conhecia Marcos Valério, não conhecia seus sócios, não tinha nenhum relacionamento com pessoas ligadas ao meio publicitário, então imputou-se-lhe a omissão dolosa, a qual supostamente teria contribuído para a materialização do delito de gestão fraudulenta. Ou digo eu, em termos do artigo 13, parágrafo 2º do Código Penal, entre aspas, a omissão é penalmente relevante quando o omitente devia e podia agir para evitar o resultado. Então, agora precisamos examinar se ele podia ou devia agir para evitar o resultado, para que se possa, pelo menos, imputar a ele a tal da omissão dolosa. Então, digo, deve-se indagar, então, se o ministro Amarelo de Rio podia atuar a fim de evitar o crime previsto no artigo 4º, caput, da Lei 7.492 de 86. Dito de outro modo, será que ele tinha, de fato, o poder de conceder ou renovar o empréstimo? Penso que a resposta é desenganadamente negativa, como diria nosso ministro, Marco Aurélio. Isso porque, ainda que Vinícius Camarelli tivesse apenas para argumentar, opinado, mas não há provas que tal houvesse ocorrido, pelo menos da análise que fiz dos autos, ainda que tivesse apenas para argumentar, opinado sobre tais operações, aprovando-as ou apontando eventuais falhas na análise do respectivo risco, o poder final de decisão repousava nas mãos do Correio Cátia Rabelo e José Roberto Salgado. Nesse sentido, mencionei anteriormente, ao analisar a conduta desses correios, embora o Wellington da Rocha, do Comitê Executivo de Crédito Banco Rural, tenha se manifestado no sentido de que a proposta de renegação de juros impróprios envolvia, entre aspas, vossas excelências se lembram, risco banqueiro, mesmo assim ela foi autorizada pela crise banqueira. O que eu quero dizer com isso? Ainda que o ministro Camarelli pudesse ou tivesse se manifestado em qualquer função que ele eventualmente ocupasse no banco antes de alçar-se à diretoria, isso seria absolutamente inócuo, tal como ocorreu com o Emerson, que disse lá risco banqueiro, mas mesmo assim, ainda que houvesse um parecer desfavorável, a cultura do banco resolveu assumir o risco de aprovar o empréstimo. Quer dizer, ainda que o ministro tivesse opinado, apontado eventual risco nas operações, a sua manifestação não teria caráter vinculante. Pois que a aprovação rejeitando dessas dependia dos votos do Cátia Rabelo e do José Roberto Salgado, pelo 139, volume 143 dos apostos. Ou seja, a conduta, a omissão dolosa, a prática prevista no artigo 13, parágrafo 2º do Código Penal, que diz que ela só é penalmente relevante quando o omitente podia ou devia agir para evitar o resultado, para mim, com todo respeito, Batavinha aqui não está caracterizado. De fato ainda, assim como fiz com relação a Helena Tenório, o fato de o ministro Samarão ter sido sancionado com a pena de inabilitação temporária para gerir a instituição financeira naquele processo do Banco Central, tal fato não acarretaria a condenação automática pelo delito de gestão fraudulenta, até porque a decisão ainda não se tornou definitiva, pois se encontra pendente de apreciação e competente recurso. Aliás, ele é vice-presidente hoje desse banco mineiro. Portanto, é uma punição que está sendo examinada ainda pelas esferas competentes. Ainda que assim não fosse,
recordo que o nosso ordenamento legal, segundo pacífica jurisprudência desta corte, já disse antes, não contempla a responsabilidade penal objetiva, e muito menos o caráter retroativo, nem mesmo no campo societário, onde sabidamente é mais difícil a individualização da conduta dos agentes, alegadamente envolvidos no fato criminoso, dado o entrelaçamento das atividades sócias do administrador. Nesta linha, como já indiquei, como já destaquei, é entendendo esta casa, foi veiculado na Gaceta 88.875 Amazonas, de relatoria do ministro Sérgio Mello. Já terminando, senhor presidente, eu digo o seguinte: não existe, permito de insistir, qualquer prova de que o ministro Samarani tenha tido participação nos eventos em tela, e muito menos que tenha exibido qualquer dolo em sua conduta, dolo específico, como empregado do Banco Rural, no que toca ao delito que lhe foi imputado. E mais, não restou evidenciado que conhecesse ou mantivesse qualquer relacionamento com os demais correios desta ação penal, à exceção dos dirigentes da instituição financeira para a qual trabalhava e ainda trabalha. E suposto, senhor presidente, em conclusão, voto no sentido de julgar improcedente a ação penal com relação ao ministro Samarani, para absolvê-lo da acusação de ter incorrido nas penas do artigo 4º, caput da Lei 7.492 de 86, também nos termos do artigo 386.7 do Código de Processo Penal, e como voto. A mesma conclusão do voto de Vossa Excelência quanto à ré, a Ana Tamara Torres, que é Vossa Excelência da pela improcedência na ação penal e, consequentemente, pela absolvição aqui, no caso e no ponto, do réu ministro Samarani, fazendo também com apoio no artigo 386 do Código de Processo Penal. Gostaria de contar lá o relator. Gostaria de fazer algumas outras considerações. Quanto à Ayana Tenório, as funções que a Ayana Tenório, as funções de cargos que ela exerceu antes de ingressar no Banco Rural, a meu ver, são de pouquíssima relevância para o desenvolvimento desse cargo. O que importa é a natureza do cargo que ela exercia no Banco Rural e os fatos e os atos por ela praticados nesta condição. Ela exercia uma função altíssima. Ela, ao contrário do que diz o gabinete revisor, não veio de baixo. Ela foi contratada diretamente como para a cúpula do banco. Isso se deu em 2004. Portanto, ela era nada mais, nada menos do que vice-presidente do banco. Vice-presidente de uma área chave, que é a área de compliance. O que é compliance? Nada mais, nada menos do que a área incumbida de fazer com que se cumpram dentro da instituição as normas internas e externas, o ordenamento jurídico nacional que assumiu aquela área, que no caso era a área bancária, financeira. Nessa condição de vice-presidente, ela tinha sobre, isso está no depoimento dela, ela tinha sobre as suas asas, sobre o seu comando, diversas áreas, inclusive a área jurídica. Basta consultar o seu depoimento. Ela diz lá, no certo momento, que tem comigo a área de planejamento, a área de orçamento, a área jurídica, etc.
isso significa? Isso significa que estava subordinada a ela esse Vinícius Camarani, que era o diretor, portanto, na escala hierárquica, um pouco abaixo dela, que era vice-presidente. A área dela, portanto, nada tinha a ver com suporte, não é uma área marginal ou de só menos importância dentro do banco. Era mais importante do que isso. Ela assinou sim a renovação dos mútuos 345 e 552. Assinou, apesar da existência no dossiê daqueles empréstimos, que parecia da área técnica, alertando para a natureza, o risco elevadíssimo da concessão daquela operação. Ora, se fosse vice-presidente da instituição, assina um contrato nessas condições, tem um grupo que nós não podemos considerar como perdura a situação de uma pessoa assim. Me parece evidente. Por quê? Ela disse que não tinha conhecimento técnico. Pois bem, a área técnica dizia uma coisa, ou seja, não assina, porque o risco é muito elevado, e ela fez exatamente o contrário. Com relação ao Vinícius Camarani, aí sim eu concordo que há uma responsabilidade menor, porque não pelo fato de ele não ter participado, de ele estar ausente, não postado a granadela do banco no momento do espaço. Ele é, assim, diretor. Ele diz que o seu depoimento que ele disse que em 2002 foi nomeado diretor de controle interno do Banco Rural, sendo responsável pela auditoria interna e inspetoria da instituição. Já em 2004 ele foi eleito diretor estatutário. Eu não sei qual é a diferença entre diretor e diretor estatutário. Mas o fato é que ele compunha assim a diretoria colegiada da instituição, embora não tenha assinado essas renovações. Por essa razão, eu entendo que a situação dele, o grau de responsabilidade, consequentemente de culpabilidade dele, é menor. Do que a Leira Tenor, que era a sua superior hierárquica e era a última responsável por essa área de compliance, que ele também era, não é? Só que ele, na condição de diretor, era de vice-presidente. É só isso que eu tenho. Eu digo agora, por excelência, porque eu abri mão da técnica. Mas essa técnica não é para isso de rendimento dele. De carentes, entre pessoas que defendem os colegas da costa. E não há de carentes, não tem nenhuma contrariedade frontal. É verdade, muitos esclarecimentos são necessários, são úteis, são importantes, contribuem para que cada jogador torne a sua convicção com apoio em bases realmente consistentes. É essencial que esses esclarecimentos sejam prestados. Mas, no final, estamos julgando uma causa penal. Ah,
aceito o debate com muito prazer, com o Santo Cristo, sobretudo vindo da área acadêmica, mas estou atendendo ao apelo de Vossa Excelência no sentido de encurtar o mais possível as nossas intervenções, inclusive a minha. E bem entendido, Excelência, da Cabana. O papel do presidente de bem ordenar o andamento da própria sessão de julgamento, do processo, não é de impedir o debate, o livre confronto das ideias, absolutamente. Como todos estamos aqui reconhecendo, esse confronto de ideias é enriquecedor e muitas vezes é necessário para a devida compreensão das coisas. Agora, o presidente tem um papel suplementar, né? Impedir que os debates resvalem para a zona do interminável, né? Do infinito. Então, mas, na verdade, o meu objetivo aqui não é travar, não é frear o livre, né, o debate das ideias, sobretudo assim no plano conceitual da compreensão dos tipos penais aqui em julgamento. Mas agradeço sempre as intervenções de Vossa Excelência, pautadas por uma mesa de prato, né, que todos nós reconhecemos até no temperamento de Vossa Excelência. Pois não. Informação. Esse depoimento do ministro Samaré, que ele disse que era diretor, encontra-se na folha 6.000 dos autos, confirmada a folha 16.339. Eu tenho que pisar realmente o que eu disse aqui. Olha, de fato, aqui eu tenho. Ele disse que era diretor, no seu depoimento prestado à polícia, ao Departamento de Polícia Federal, isso consta a folhas 6.000, precisamente, em que ele disse que era realmente diretor de controles internos, mas depois, ao manifestar-se em juízo, diante da Justiça Federal de primeiro grau, Sessão Judicial de Minas Gerais, quarta vara, as folhas 16.339 dos autos, eu digo o seguinte: confirmo integralmente o depoimento prestado durante a autoridade policial, apostado as folhas tais, parece apenas em 2002 exercer superintendente de controles internos, sendo eleito diretor executivo. E aí, presidente, eu digo, nós temos que saber, e todos os colegas também, certamente, estão fazendo isso, nós estamos discutindo, assim, com muita profundidade, sobre todos os detalhes dos autos. E aí eu perguntei, mas o que será essa superintendência de controle de internos, auditoria? Então, nós sabemos que a auditoria e controle se fazem a posteriori, os auditórios, sobretudo as auditorias. Então, tem auditoria. Inspeção ou auditoria? Uma inspeção, o que significa inspeção? Não sei. Na linguagem da Armada, é lentíssimo. Inspetoria? Nas Forças Armadas, o inspetor geral é aquele que inspeciona as Forças Armadas, as tropas, e nem sempre antes, depois, simultaneamente, em momentos distintos do tempo. O que eu apenas quero dizer a Vossa Excelência, com todo respeito, e Vossa Excelência deu um voto, me parece primoroso, como sempre, é que, na dúvida, e eu fiquei na dúvida com relação à responsabilidade deste réu, ministro Amarani, sobretudo no que diz respeito à sua intenção subjetiva, ao seu dolo específico de cometer fraude. Ele tinha, eventualmente, um cargo antes de 2004, com potencial de, eventualmente, produzir algum documento que pudesse orientar a diretoria, quanto a isso, não há dúvida nenhuma. Mas o que eu procurei ressaltar, eminente relator, exatamente isso. Ele não tinha o poder de impedir a concessão de empréstimos, nem de conceder, e muito menos, como legado, não. Talvez lá, sentado no Conselho de Administração a partir de 2004, ele pudesse vetar, pudesse manifestar, se viva a voz, etc. Mas antes disso, eu conheço muito bem a palavra, o verbo, da língua inglesa, que consta de cabo exercido por ele.
compliance. Compliance vem de quê? Vem de comply. Mas o que significa comply? Não se compreende nem no caput, nem no parágrafo único do artigo 4 da lei de regência. Só isso. Vamos agora ouvir pela ordem do gesto de antiguidade aqui na nossa corte, a eminente ministra Rosa Duda. Colho o voto de Vossa Excelência, ministra Rosa Duda. Senhor presidente, senhora ministra, senhor ministro, senhor procurador-geral, senhores advogados, senhoras e senhores, também especificado no voto dos eminentes ministros, relator e revisor, item 5 da denúncia, ordem de julgamento, denúncia esta, diga-se, integralmente recebida no tópico, justa imputação a Cátia Rabelo, José Roberto Salgado, Vinícius Samarani e a Helena Teonório, integrante do chamado núcleo financeiro ou banco rural, do crime de gestão fraudulenta de instituição financeira, objeto do artigo 4º, caput, da Lei 7492 de 1986, que repito, assim, do Código Penal, de agir fraudulentamente de instituição financeira. De início, registro premissa teórica a orientar a minha compreensão, que se relaciona com a questão debatida e já apreciada em preliminar, sobre a qual voltaram os defensores desse núcleo em suas relações finais, referentes à individualização da conduta dos acusados na denúncia. Lembro, inclusive, que o ministro revisor, quando apressou o tema em seu voto sobre a preliminar, destacou que pontualmente voltaria a enfrentá-la, como de resto destacou hoje aqui. Admito que a preocupação com a individualização das condutas seja bastante pertinente, em especial quando se reúne, como no presente caso, em um mesmo processo, inúmeros réus com fatos que apresentam conotações diversas. Todavia, o que demanda a lógica é analisar se a descrição da situação prática da próxima instância acusatória apresenta contornos de um raciocínio coerente. Assim, concluir se o denunciado pode compreender do que está sendo acusado. E nesse aspecto, basta lembrar a teratologia do processo de Kafka, no sentido de quando se sabe, né, qual é o teor da acusação. Problema da menor dificuldade, insisto, nos crimes em que há uma pluralidade de eventos, entre os quais os denominados delitos coletivos. E aqui, uma divisão indispensável sendo aplicada ao que interessa a presente ação penal. A crise, todos sabemos, que tem pelo ativo se encontra vários agentes. Sendo uma das hipóteses chamadas crimes empresariais, ou seja, aqueles em que se utiliza a pessoa jurídica para ação delituosa. E nesse processo temos as duas hipóteses. Acusam-se José Dirceu, José Genino, Denúncio Soares, Silvio Pereira, e as suas suspensas, por várias condutas típicas. Cada um, por óbvio, com o direito de saber o conteúdo dos fatos pelos quais está respondendo no serviço penal, o que, de forma unânime, entendeu esse plenário ter sido respeitado na denúncia, diante da especificação feita pelo parquet, quanto à imputação relativa a cada um. O mesmo quanto a outros políticos, assessores, a Marcos Valério e os demais integrantes do chamado núcleo publicitário. No obstante, no que respeita ao Banco Rural,
a descrição submeteu a mencionar todos os atos operados por meio da referida instituição. Com a prevenida decisão de seus administradores responsáveis, não tem o juízo, igualmente a denúncia não merece retorno. E assim vai tudo. Sem dúvida, quando houver os concorrentes, tem que ser esclarecida a forma de aporte de cada um deles para a cadeia causal do crime imputado, sob pena de se inviabilizar a aplicação da atitude humanista contida no artigo 29 do Código Penal. Entretanto, entendo eu, diversa situação quando se aponta um comportamento típico praticado por uma pessoa jurídica. Aí, para os dias da denúncia, necessário apenas verificar, pelo contato social, a falta desse pela realidade factual, quem detinha o poder de mando no sentido de direcionar as atividades da empresa. Mal comparando, o crime de guerra também se gerará os generais estrategistas, e desde o seu gabinete planejam os ataques. Não são os soldados que os executam, são predominados pela subserviência da inerente subordinação. Do mesmo modo, nos crimes empresariais, a imputação, em regra, deve recair sobre os dirigentes, o órgão de controle, que traça os limites e a qualidade da ação, que há de ser desenvolvida pelos empregados. Esse não é o serviço, em sua obra, no direito penal, em uma empresa, desde uma visão garantista, em tradução livre, que para a imputação é decisivo o domínio da organização do homem de trás. Sua autoria imediata termina só naquele ponto em que faltam os pressupostos precisamente desse domínio pela organização. Em verdade, como se sabe, a teoria do domínio do fato possui a decorrência da teoria criminalística de Hans Welt. O propósito da conduta criminosa é de quem exerce o controle e o poder sobre o resultado. Deste modo, no crime com a utilização da empresa, autor é o dirigente ou os dirigentes que podem evitar que o resultado ocorra. Domina o fato que determina o poder de desistir e mudar a rota da ação criminosa. Uma ordem do responsável seria o suficiente para não existir o comportamento típico. Isso está a ação final. Assim, o que se há de verificar no caso concreto é quem detinha o poder de controle da organização para o efeito de decidir pela consumação do delito. Na ausência do poder de controle da organização para o efeito de decidir pela consumação do delito, a conclusão haverá de ser pela inexistência da autoria. Volto ao magistério do Uruguai, ao Serminho, pela tradução livre, na mesma obra, quando diz, nesse caso, o executor é um mero instrumento cego do homem de trás. Então, parece possível imputar a autoria imediata a este, ao homem de trás. Saliento que neste estreito âmbito da autoria nos crimes empresariais, é possível afirmar que se opera uma presunção relativa de autoria dos dirigentes. Relativa. Disso resultam duas consequências. É viável ao acusado comprovar que não existia o poder de decisão. Segundo, os subordinados e auxiliares que aderiram à cadeia causal não sofrem esse juízo que pressupõe uma presunção juristante, como disse, relativa ao ponto de autoria. Nessa linha, é que conclui pela rejeição da adição de unidade da denúncia por não individualizar as condutas dos delitos imputados à festa da empresa, no caso do Banco Rural. Eu vou fazer um resumo grande, senhor presidente, porque o tempo corre, né? Tem tudo. Mas digo que a vontade do homem de trás sobre como recai a apresentação da autoria do crime constitui a própria ação final da ação delituosa da empresa, o que se há de descrever na denúncia é como o referido empresa desenvolveu suas ações. Basta isso. E aí, como referir a autoria prevenida do ato de seus dirigentes. Nessa fase, é de clareza meridiana o que a denúncia atribui ao Banco Rural, especificando todo o roteiro das atuações no sentido de desacatar as regras exigíveis no tráfico regular das operações bancárias, tipificando o crime de gestão fraudulenta. Presumidamente, aos detentores do controle das atividades do Banco Rural, conforme disse o ato institucional da pessoa jurídica, para imputar a decisão de ação final do crime. Quanto à ação coletiva, vai ser aqui citando a cláusula
força e nos cumprimenta, senhor presidente. Dito isso, passo o meu voto à análise descritiva da prova com fonte dos autos, prova técnica, documental e oral. A começar pelos processos administrativos desenvolvidos pelo Banco Central, com sua função de supervisão e de fiscalização das instituições financeiras. Resultado desses processos e suas conclusões. Digo onde são as cópias, né? São contados na ação penal na forma de localizada, os dias possíveis e ainda me reporto em especial aos laudos periciais da Polícia Federal, especialmente ao laudo 1666, que merece exaustivamente analisado e com números de certos transcritos pelo eminente relator. Peço venha para deixar de proceder à leitura do voto, no aspecto, porque o detalhamento dessas provas, que cabalmente demonstraram, a meu juízo, a materialidade do crime de gestão fraudulenta, foi efetuado, esse detalhamento, de forma exaustiva, repito, tanto pelo relator como pelo revisor, a cujo voto peço licença para me reportar. Destaco minha atenção ao trabalho sempre competente de diante dos eminentes defensores, a quem também uma das minhas homenagens. Os memoriais que recebi ontem, no final da tarde, depois da sessão da primeira turma, a meu juízo, não firmam a leitura da prova procedida por suas excelências, com sua visão, que também é a minha, do conjunto probatório, ainda que aquilo ali, alguns esclarecimentos pudessem de fato, né? Poderia haver alguma adequação. Examino logo após, no meu voto, né, cuja vontade desde logo reter, presidente, as operações individualmente e o tocante aos péssimos acumulados de fraudulentos na denúncia, totalizando a época o valor de R$32 milhões. Vou deixar de me referir, mas o primeiro, presidente, em maio de 2003, Banco Rural, empresa SMTB Comunicação, R$19 milhões, objeto sem renovações, sem pagamento, com incorporação de encargos, segundo concedido no contrato de mútuo, celebrado em 12 de setembro de 2003, aí o Banco Rural, empresa grafite, R$10 milhões, objeto de 5 renovações, também sem pagamento, com incorporação dos encargos, na última, em maio de 2005, em decorrência da incorporação dos encargos, restaram no valor de mais de 15 milhões. Então, foram os empréstimos diretamente concedidos pelo Banco Rural, ao Partido dos Trabalhadores, mediante cédula de crédito bancário, objeto de 10 renovações, e na última renovação, a época já superando 6 milhões. Passo da descrição das provas ao exame do caráter fraudulento dos contatos, enfatizando meu entendimento de que, tal como relator e revisor, entendo comprovável, repito, a materialidade do crime de gestão fraudulenta. Também, como fez eminente revisor, registro meu entendimento de que se trata a gestão fraudulenta de tipo penal aberto, crime formal de perigo, em que desnecessária a ocorrência de dano ou outro resultado material externo à conduta do agente para a sua consumação. Na linha já foi decidido por essa corte, por sua segunda turma, no habeas corpus 95.515, Rio de Janeiro, da relatoria da eminente ministra Helen Grace, em 30 de setembro de 2008. Anoto também, na esteira do voto do eminente revisor e ainda do eminente ministro Peluso, a relevância da prova indiciária, em especial nos crimes formais e nos crimes do chamado colarinho branco, com sabido que a natureza dos fatos é que determina o meio de prova mais adequado e que os indícios, assim como as provas diretas, constituem, a meu juízo, a matéria não é pacífica, espécie do gênero meio de prova, podendo sim, quando concatenados, encadeados, amparar decreto condenatório em caso de crime, como ora examinado. Acresço, com devido respeito aos entendimentos contrários, que não cogito no caso de gestão temerária, objeto do parágrafo único do artigo 4 da Lei 74.92/86, que, como assento na melhor doutrina, expressando a jurisprudência que endossa e a que me refiro especificamente a julgados do 4º Regional Federal. Especificamente a dois acordos, um do desembargador José Daroz e outro do desembargador Fábio Rosa, quando
define a gestão saúde temerária como aquela excessivamente ousada e impetuosa, ou seja, não aquela em que se detecta a presença de argil, engodo, fraude e enganação. Esse objetivo, sem dúvida, é o bom, também quero deixar registrado, o bom direito protegido e o funcionamento do sistema financeiro nacional. Então, por tanto que exige habitualidade para a sua configuração, com a prática de atos regulares e fraudulentos ao longo do tempo, que também não é pacífico. Na doutrina. Nessa linha, observa que tamanhas e tão graves as irregularidades das operações do Banco Rural para a SMPB, agravante do Partido dos Trabalhadores, que é, a meu ver, impossível atribuí-las à inépcia ou negligência da instituição financeira. Foram desacatadas as regras mais elementares do tráfico bancário, com a quebra da regularidade das transações, em contrariedade ao que a lei exige para uma operação bancária regular, em tendência ao regramento que exige transparência nas atividades bancárias, o que, a meu ver, de conseguir a gestão seria. Evidencia-se, pois, o tipo, a concretização do tipo penal em função da denúncia. Gidem, profundo seu presidente dizendo que o acúmulo dessas irregularidades e a sua dimensão autorizam, por outro lado, a conclusão de que produto de ação dolosa, como visto, e aí volta a questão empática. Na verdade, os valores originais emprestados nos três contratos atingiam, à época, R$32 milhões. O saldo devedor em 2005 já estava em mais de R$55 milhões. Com essas prorrogações, como já referi, em até 2 vezes, com todas as incorporações, empréstimos com garantia inválida, cessão de créditos da DNA propaganda junto ao Banco do Brasil, e havia, inclusive, feito aparecer internos nos processos das demandas da invalidade, com o conhecimento pelo Banco Real, evidente. Demais garantias de natureza pessoal, especificamente avais, estabilidade frágeis, máximo quando os avalistas não tinham patrimônio para suportar eventual inadimplência. E o que é mais importante no caso, a lei mesmo da SMPB e da Grafite, é que a empresa do mesmo grupo, a DNA Propaganda, estava sendo cobrada justamente pelo Banco Rural ao tempo da concessão do empréstimo e houve aceitação pela instituição financeira do pagamento de 2 milhões para a captação de dívida de cerca de 9 milhões, não, ou 3 milhões. O rastreamento da origem dos valores ainda revelou que, segundo a prova do fato, os 2 milhões utilizados no pagamento seriam provenientes de outro empréstimo do próprio Banco Rural. Estou analisando aspectos que foram fatos já destacados pelo China, mas quero fazer ainda o resumo do resumo, senhor presidente. Registrando ainda as falhas dos procedimentos nas concessões, nos três casos, ausência de fichas cadastrais dos mutuários, quando a concessão, ausência de pareceres ou avaliação dos analistas, os comitês de crédito, em alguns casos, concessão ou renovação contra a própria posição desses na lista de crédito, ou com advertências desses para a necessidade de cautela. Digo eu, pode a ordem normal das coisas empréstimos jamais cobrados ou empréstimos concedidos ou renovados sem qualquer preocupação do mutuante quanto à sua garantia de liquidez? Características desses empréstimos autorizam, a meu juízo, concluir pelo acerto da tese da acusação no sentido de não se tratarem de verdadeiros empréstimos, mas de simulacros fraudulentos. Aqui, em homenagem à ministra Carmen Lúcia, digo eu que talvez só no melhor dos mundos de Pangloss você poderia cogitar de empréstimos de tantos milhões sem maiores garantias ao arrepio das normas incidentes. E visto ainda, senhor presidente, a presença do requisito da multiplicidade, apenas para registrar, né, que já foi evidenciado a multiplicidade da prática da fraude na condução dos negócios,
condição que obviamente é exigível para a caracterização desse tipo penal. E digo que se inserem também na fraude as exclusões dos empréstimos dos relatórios internos e de compliance do Banco Rural. Faço, embora reconhecendo a materialidade do crime de gestão fraudulenta de instituição financeira, senhor presidente, eu me permito destacar um aspecto especificamente relativo aos atos imputados aos dirigentes do Banco Rural e relacionados ao alegado esquema de ocultação e dissimulação dos pagamentos efetuados a agentes políticos mediante saques em espécie de contas das empresas. Porque entendo que estes fatos são atinentes ao crime de lavagem e não devem ser considerados na avaliação do crime de gestão fraudulenta, já que este foi posto como antecedente à lavagem. Assim, esses atos dizem, no meu entendimento, que é a imputação do crime de lavagem, sob pena de bis in idem, já que o crime financeiro visa proteger o sistema financeiro, objetivo também concluído pela criminalização da lavagem, é verdade, muito embora essa também vise a proteção de outros bens jurídicos, definível que é como delito pluriofensivo, na minha visão. Passo ao exame da autoria, senhor presidente. Segundo o Ministério Público, já foi dito e revisado, o crime de gestão financeira teria sido praticado pelos dirigentes Cássio, José Roberto, Vinícius e Ayana. Além deles, merece referência o falecido senhor José Augusto Dumont. Vou fazendo um resumo, senhor presidente, dos fatos relativos a cada um deles. Cássio Rabelo, com uma longa carreira no Banco Rural, desde pelo menos 1945, tornou-se diretor em 1999, desde 2001 ocupa a posição de diretora-presidente da instituição, segundo volume de 16, folhas 45.773. Em seu interrogatório judicial, Cátia confirmou os cargos exercidos no Banco Rural, e se negou a tivesse conhecimento da realização dos saques de espécie pelas empresas de Marco Valério, bem como o caráter criminoso dos atos. Disse que o Banco Rural mantinha os registros internos da identidade dos sacadores, admitiu o conhecimento de que os empréstimos às empresas de Marcos Valério tinham como destinatário final o Partido dos Trabalhadores, mas apenas após o falecimento do José Augusto, em abril de 2004. Confirmou participação em dois encontros com José Dirceu, então ministro do Estado da Casa Civil, em um deles acompanhado por José Augusto Dumont e por Marcos Valério. Em negociações tratados com o ministro da Casa Civil, teria sido a suspensão da liquidação do Banco Mercantil de Pernambuco, do qual o Banco Rural teria 20% das ações. Marcos Valério teria propiciado o agendamento das duas reuniões. Não teria participado da construção ou da renovação dos empréstimos às empresas de Marcos Valério. Segundo seu determinado, teria participado de duas renovações de empréstimo ao PT. Após o falecimento de José Augusto Dumont, admitiu que seria ela e o Dr. Roberto Salgado, principalmente, que mantiveram no Banco Rural contato com Marcos Valério. José Roberto Salgado, diretor do Banco Rural desde 1995, tendo assumido com o falecimento de José Augusto Dumont, em abril de 2004, o cargo de diretor vice-presidente operacional da instituição financeira. Em seu interrogatório judicial, confirmou os cargos exercidos no Banco Rural, informando que antes de abril de 2004 era diretor de câmbio do Banco Rural. Admitiu a participação da reunião do Comitê de Concessão do Empréstimo Agrafite, não obstante, na ocasião, condicionada a concessão à verificação prévia da validade da concessão dos direitos da DNA Propaganda junto ao Banco do Brasil como garantia. Não obstante, repito, a operação teria sido implantada sem observância de tal condicionamento, provavelmente, segundo ele, por ordem de José Augusto. Nada ter participado na concessão dos demais empréstimos, afirma que após a morte de José
no máximo no caso de presença operacional, teria sido reunido com o Marco Valério por duas vezes para cobrar os empréstimos, desconheceu até então que era um destinado de OPP, a firma teria deixado uma das operações em dezembro de 2004 para forçar o pagamento, quando depois decidido por uma última prorrogação após promessa do pagamento ao Marco Valério, e a licença que tivesse conhecimento da realização desse saque, de saques em espécie pelas empresas de Marco Valério, bem como o caráter criminoso dos atos. Alega que o Banco Rural mantinha registros internos da identidade dos sacadores, que não teria falhado nos controles internos e nas comunicações ao quarto das operações. Nega tivesse havido alteração dos relatórios de controle interno do Banco Rural e afirma que Carlos Godinho teria faltado com a realidade, não faria parte do setor de compliance, do acompanhamento de operações de crédito, e que Godinho poderia estar do banco com problemas de demissão voluntária. Já a Helena Tenório, com relação a ela, senhor presidente, todos esses dados práticos, o depoimento, eu vou me excusar de fazer a leitura, porque hoje ainda os dados estão bem presentes, né, na memória de todos, foram reavivados pelo eminente revisor. Da mesma forma, com relação a Vinícius Samarani, com longa carreira no Banco Rural, exercício de diversos cargos desde 1990, o eminente revisor fez todas as destacas, teve a gentileza nos passar, inclusive, cópia da data de reunião do Conselho de Administração, em que 16 de abril de 2004 foi ele eleito novo diretor para ocupar vaga existente na diretoria executiva do Banco Rural. Né? Nós sabemos que a eleição mesmo do empregado implica a suspensão automática do contrato de trabalho. Mas, enfim, são temas jurídicos bonitos. Está com todo o resumo desses dados práticos relativos à trajetória de cada um no Banco Rural. E digo que, em comum, nesses depoimentos, eu senti uma tentativa de imputar a responsabilidade das operações às empresas de Marco Valério e, com PT, a José do Monte, que teria sido, até seu falecimento, em abril de 2004, o principal executivo do banco. Mas aí, eu observo que esses crimes iniciaram em 2003, ou essa irregularidade, mas prosseguiram em 2004 e mesmo em 2005. Aí vou destacando de novo as datas dos contratos e as renovações. Digo que os crimes persistiram após o falecimento de José Augusto, não é possível atribuir-lhe a responsabilidade exclusiva. Ademais, também entendo impossível que tivesse feito sozinho, sem consulta a tudo, sem consulta ou assentimento dos demais dirigentes. Isso porque, como já referi, a magnitude da dimensão das irregularidades envolvendo esses empréstimos e com todo o arquivo das normas todas que regulam esse tipo de atuação de instituição financeira, na minha compreensão, apontam para o envolvimento da autodireção do banco com a situação tanto da área operacional como da de controle. Mais uma vez, esses crimes não poderiam ser fruto do acaso, de tarefas operacionais ou ainda da ação de empregados de saúde interior. Repito, presidente dessa Suprema Corte, o crime foi secado. Não se trata de pura e simples presunção, mas de compreender os fatos constantes, a realidade das coisas. Essa afirmação eu retiro da emenda de acórdão da Lava do eminente ministro Genério da Silveira, meu professor na Faculdade de Direito de Porto Alegre, que é um dos as minhas homenagens, né, onde ele, com todas as letras, na fração do interesse, registra a acusação da prática de crime societário, Lei 74.92.86, artigo 22. A alegação genérica da denúncia com pedido de trancamento da ação penal, porque não devidamente individualizada a conduta de cada um dos denunciados.
a razão genérica dos delitos imputados aos corréus, contratos de câmbio que dariam suporte à operação de listas. Destina o paciente à posição de dirigente de corretora que, segundo a denúncia, estaria envolvida nas operações ilícitas. Pelo volume e importância dos negócios, a corretora não haveria de decidir sem a participação de seus dirigentes. Não se trata de pura e simples transmissão, mas de compreender os fatos consoante a realidade das coisas. Além da responsabilidade dos acusados pela posição de gestores da instituição financeira, no que tange especificamente a Kátia Rabelo e a José Roberto, a prova de desenvolvimento específico desses acusados, no fato e também de Aliana e Vinícius, é preciso dizer. E aí eu registro onde encontrei essa participação específica. Amparado em prova documental, em prova técnica, prova pericial e ainda na própria prova oral. As renovações dos contratos com a SNPD e a Grafite contaram com a concordância expressa de José Roberto Salgado e a Helena Tenório, como precisado anteriormente. Não a contratação, primeira, mas a renovação. O fato que a defesa. Isso o memorial também indicou. A Helena apenas uma renovação, presidente, isso me impressionou bastante para cada contrato. Mas ambas na mesma data, 29 de junho de 2004. José Roberto em duas renovações para cada contrato. E as renovações de contrato com o que contaram com a concordância expressa de José Roberto e Kátia Rabelo. Uma renovação com autorização de Kátia Rabelo, 5 renovações com autorização de José Roberto Salgado. Já quanto a isso, Samarani não aprova de que tenha participado da construção ou renovação dos empréstimos, mas de teria ocultado dos relatórios de controle interno e compliance. Os valores dos empréstimos eram significativos. E observo aqui que, de fato, se comparado com o ativo total do Banco Rural, não eram expressivos, mas tal tipo de comparação não faz sentido, pois com esse parâmetro, qualquer operação de crédito mostra-se pouco significativo. O fato é que, além da prova da participação específica nas operações relativas aos empréstimos, é negável que representavam operações de destaque dentro da instituição financeira, em virtude não só dos valores, mas principalmente dos clientes envolvidos. É, aliás, a identidade dos clientes, numa das explicações pelo tratamento leniente concedido pelo banco para o inadimplemento sucessivo das operações. Tal tratamento especial é também evidenciado, no caso do empréstimo para o PT, no apontamento pelo Comitê Executivo de Crédito, quando da avaliação da proposta de renovação, de que ela envolvia risco banqueiro e que era necessária a aprovação dos acusados. É o PF, Kátia Rabelo, como apontado e revisado nos votos do eminente relator e revisor. E mesmo seguida, quanto ao tratamento especial, no caso dos empréstimos que as empresas de Marcos Valério, pela relevância deste Marcos Valério na interlocução com a própria administração pública, fato admitido, inclusive, pela Kátia Rabelo. Teria sido o Marcos Valério, como se viu, responsável pelo agendamento, pelo menos 3 vezes, de reuniões da direção do Banco Rural, com então ministro de Estado da Casa Civil, José Dirceu, sendo Kátia Rabelo presente em 2, e tendo Marcos Valério como acompanhada em pelo menos 1. E também, fato que a mim me chamou muita atenção o fato de Marcos Valério ter sido utilizado pela direção do Banco Rural na promoção dos interesses da instituição financeira junto ao Banco Central, especificamente em relação à solicitação de suspensão da liquidação do Banco Mercantil do Espírito Santo, do qual o Rural era acionista, como também já referi. Além do fato de ser admitido pelos acusados, há prova inúmeras vidas. A primeira, relação todas acompanhada pelo falecido José Augusto Dumont. Ora, digo, Marcos Valério era proprietário de empresa particular, de empresa de publicidade, sem que
Ao que me parece, qualquer conhecimento técnico relevante sobre o mercado financeiro justificasse a sua utilização pelos dirigentes do Banco Rural para a tarefa. Parece evidente que dele lançava mão, a direção no caso do Banco Rural, em decorrência das boas relações por eles mantidas com o PT. Esse valente do que está em questão para realizar espécie de lobby junto ao Banco Central torna inverossímil, ao meu juízo, a alegação dos dirigentes máximos do Banco Rural de que Marcos Valério era um cliente normal, cujas operações não chamavam qualquer atenção. O próprio Marcos Valério emitiu a retratada com Tati Arrabelo sobre os empréstimos em suas empresas e que foi informado que o numerário era destinado ao PT. O fato também é admitido por José Roberto e Tati. As tratativas com Marcos Valério a respeito desses empréstimos. Apesar da alegação de que teria estado Marcos Valério a efetuar o pagamento, não há registro nos autos. Já com material algum nesse sentido, pelo menos na minha leitura. Ao contrário, apenas novas renovações e a cobrança pronunciada somente após a divulgação de todos os fatos que se contêm no bolso dessa ação penal. Aqui eu faço breves considerações, senhor presidente, sobre o depoimento de Carlos Godinho. Que, na verdade, se diz que ele não teria, que, na verdade, o seu depoimento não teria um maior valor. Eu, em primeiro momento, penso não é falando de despedida, embora muitas vezes a despedida seja formalizada, mas a paciente que conquistou o afastamento que deu por adesão a plano de demissão voluntária, embora se saiba, repito, que nesses casos se faz a formalização como a despedida sem justificativa. Todas essas provas de hoje, repito mais uma vez, que as provas havidas do Banco Rural não foram produtos de acaso, de falhas não intencionais, mas sim, a meu juízo, de agir criminoso deliberado. A dimensão dos fatos, a posição dos acusados, de diretores das áreas envolvidas nas fraudes, os contatos pessoais com os demais envolvidos, a prova de participação específica em alguns atos e a fraude praticada nos relatórios semestrais de compliance são significativos e, a meu juízo, provas suficientes acima de qualquer dúvida da responsabilidade criminal dos dirigentes do Banco Rural pelo crime de gestão fraudulenta envolvendo a concessão desses empréstimos. Faço a ressalva quanto a Iana, relativamente à qual endosso a análise do conjunto probatório efetuado e a sua respectiva valoração pelo eminente revisor, pedindo venha ao também, não menos eminente, relator no tópico. Destaco que a Iana ingressou, como já foi tantas vezes enfatizado, em 12 de abril de 2004. Sua especialidade era a área de recursos humanos e foi contratada pelo Banco Real para a reestruturação administrativa da instituição. Não há prova de qualquer contato com Marcos Valério. Ainda estava revendo o relatório que foi trazido pela defesa, relatório semestral de controles internos e compliance do sistema financeiro rural do primeiro ao segundo semestre de 2004, onde aparece a estrutura do sistema de gestão e aparece que se consiga na vice-presidência de suporte operacional, representada pela diretora estatutária Iana Tenório Torres de Jesus, e com o registro de que seu foco principal é priorizar a área de tecnologia para garantir agilidade, flexibilidade e segurança nos procedimentos do banco, reforçar a estrutura do back-office para assegurar a sustentabilidade do crescimento operacional, implementar na área de tecnologia,
programas para a área de inspetoria. Continuo com relação à Ariana, no sentido de que há prova de que assumiu a responsabilidade no Banco Rural pela área de prevenção à lavagem de dinheiro, é verdade, mas em 13 de janeiro de 2005, vou citando a prova onde encontrei esse dado, e adiantando o exame do capítulo 4 da denúncia, registro que nenhuma das operações de saque em espécie, cujo destinatário final teria sido agente público e que compõe o capítulo 4 da denúncia, nenhuma dessas operações teria ocorrido após essa data, 13 de janeiro de 2005. Nem a listagem apresentada por Marcos Valério dos repasses dos agentes públicos, a referência a repasses posteriores a 13 de janeiro de 2005. Ela teria, certo, autorizado a renovação dos empréstimos, como já referi, de um empréstimo a SNPB e de um a Grafite. Mas, também, reitero, na mesma oportunidade, 29 de junho de 2004, e ainda aduzo, sendo a decisão conjunta com o José Roberto Salgado, e já participar de outras renovações, eu não entendo plausível que não tivesse conhecimento de todas as circunstâncias envolvidas. Então, quanto a ela, entendo que se impõe a disposição. Por isso, o quadro probatório seguro, acima de qualquer dúvida razoável, de que tem agido com dolo. Aplico no mínimo, senhor presidente, o indúbio pro réu. Já no que se refere a Vinícius Samarani, embora não tenha participado diretamente da concessão ou da renovação dos empréstimos, que caracterizam aqui, a meu juízo, crime de gestão fraudulenta, se impõe considerar, no mínimo, a participação naquelas fraudes dos relatórios internos do Banco Rural que omitiram a existência e os problemas relativos a esses empréstimos. Eu fui atrás, inclusive, nos autos dos relatórios e fiquei impressionadíssima com o detalhamento. Nele se registram, assim, irregularidades mínimas. Fiquei muitíssimo impressionada, não vou aqui cansar vossos excelências, todos tiveram acesso, no sentido de que agência por agência, inclusive, há inúmeras, pequeninas irregularidades. Por que não seriam essas irregularidades todas dos empréstimos objeto dessa denúncia sequer mencionadas? E aí é que eu digo que o depoimento de Godinho, ele encontra ressonância em outros elementos de prova e não me permitem, impedindo o veneminente revisor, confesso aqui, e de fato, como eu referi, a eleição é em abril de 2004, da cargo de direção, eu, embora recusando como eminente relator a sua participação de menor importância para esse tópico de ocupação, entendo que essa participação de menor importância vai se repetir, deverá se repetir, seu caso na dosimetria da pena. Por isso, senhor presidente, encerrando, o meu voto é no sentido de condenar pelo crime de gestão fraudulenta de instituição financeira, artigo 4º, capítulo da Lei 7492 de 86, os acusados Cátia Rabelo, José Roberto Salgado e Vinícius Samarão, acompanhando o ministro relator. E, por absolver a Ana Tenório Torres de Jesus da mesma imputação, a falta de provas suficientes para a condenação. Consulta no artigo 386, inciso 7, do Código de Processo Penal. É como voto, senhor presidente. Então, Vossa Excelência acompanha o eminente revisor Ricardo Lewandowski no que toca a ré Ariana Tenório, absolvendo-a por falta de provas e, por consequência, julgando improcedente a ação penal. Quanto aos demais réus, Cátia Rabelo, José Roberto Salgado
pedimos que chamaram de Vossa Excelência, acompanha o elemento relator. Recebe, julga procedente a ação penal e prossegue a devida condenação. Senhor ministro, eu suspendo esta sessão por 30 minutos.